Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus elimine todo o mal que seu pior inimigo te lança para te atrapalhar. Não aguenta mais tanta inveja? Quer se livrar das maldades do seu pior inimigo? Gostaria que qualquer trabalho ou feitiçaria lançados contra você fossem quebrados? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus acabe de uma vez por todas com esse mal que só atrapalha sua vida. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó poderoso São Bento, São Miguel e São Jorge, santos guerreiros que combatem o mal com o escudo da fé e a espada da justiça, venho com toda a sinceridade do meu coração buscar a vossa intercessão diante de Deus, para que eu não seja atingido pela inveja que meu pior inimigo constantemente lança contra mim. Esse sentimento sombrio, alimentado por intenções mesquinhas, tem sido como uma sombra que tenta se aproximar dos meus passos, dos meus bens, dos meus caminhos. Por isso, recorro a vós com confiança, porque sei que não se calam diante das ameaças invisíveis que cercam aqueles que confiam no Altíssimo. São Bento, cuja cruz expulsa todo o mal e cuja presença afasta toda intenção obscura, estende tua proteção sobre mim. Onde houver olhar cobiçoso sobre aquilo que me pertence, que a tua autoridade espiritual seja maior. Onde houver desejo de prejudicar aquilo que alcancei com justiça, que tua presença seja escudo e barreira. Livra-me de todo laço armado em silêncio, toda palavra dita nas sombras, todo pensamento negativo alimentado no coração do invejoso. Que os olhares carregados de más intenções não encontrem abrigo nem caminho até mim. Que tu, São Bento, com tua fidelidade a Deus, seja sentinela nos muros que me cercam. São Miguel Arcanjo, comandante dos exércitos celestes, defensor do povo de Deus, ergue tua espada de luz contra todo o mal que se lança contra mim. Que tuas asas sagradas cubram meus passos, e que cada caminho por onde eu passar esteja livre dos rastros da inveja. Que nenhuma palavra lançada com veneno encontre espaço ao meu redor. Onde houver desejo de ver minha ruína, que haja presença do Altíssimo por tua invocação. Que toda seta inflamada contra minha paz volte ao vazio de onde partiu. Protege meu nome, meu sustento, meus bens, meu silêncio, e tudo aquilo que é justo. Não permitas que o mal prospere por meio da malícia do meu pior inimigo. São Jorge, guerreiro incansável do reino de Deus, tu que enfrentaste dragões e venceste grandes batalhas, volta teu olhar para mim. Que tua coragem diante da injustiça me proteja da maldade de quem deseja minha queda. Coloca-te à frente de tudo aquilo que me pertence, e que a lança que um dia te acompanhou sirva agora como símbolo da justiça divina, impedindo que a inveja corroa ou alcance aquilo que tenho. Que tua firmeza seja minha proteção contra qualquer cilada que meu inimigo deseje armar em segredo. Que nenhuma estratégia obscura tenha espaço ou alcance. Guarda os meus dias, minhas escolhas, meus caminhos e tudo aquilo que está sob minha responsabilidade. Que Deus, em sua infinita misericórdia, ouça o clamor destes três santos e transforme toda energia contrária em bênçãos e proteção. Que tudo aquilo que meu pior inimigo deseja contra mim, se volte contra ele como lição, para que aprenda que o caminho da maldade é terreno seco que nada sustenta. Que a inveja que sai de seus olhos e pensamentos se perca no vazio, sem conseguir tocar minha vida, sem conseguir se instalar nos lugares por onde passo. Que a luz de Deus me rodeie, guiada pela presença destes santos, e que não haja espaço para sombra alguma. São Bento, São Miguel e São Jorge, permaneçam comigo dia e noite. Que eu possa deitar-me e levantar-me em paz. Que eu possa sair de casa e retornar em segurança. Que os ambientes por onde eu andar estejam purificados de toda energia oculta enviada contra mim.
Que o nome do Senhor seja sempre maior que qualquer murmúrio de inveja que se tente erguer no silêncio. Que nenhum pensamento mal intencionado se aproxime, que nenhum gesto movido pela cobiça tenha poder sobre mim. Livrai-me, santos guardiões, de toda armadilha plantada com palavras doces e intenções amargas. Que não haja brecha, não haja porta aberta, não haja espaço onde esse mal se estabeleça. Que tudo aquilo que é meu esteja selado pela paz divina, afastado do olhar contaminado do meu pior inimigo. Que esse mesmo inimigo seja tocado pela justiça celestial, para que entenda o peso de desejar o mal e colha aquilo que semeia. Com toda a fé, clamo pela vigilância constante de São Bento, pela intervenção celestial de São Miguel, pela firmeza protetora de São Jorge. Que estejam comigo agora, amanhã e em todos os dias. Que sejam guardiões dos meus sonhos, dos meus bens, das minhas escolhas. Que todo mal que não posso ver seja interceptado antes de se aproximar. Que toda energia lançada contra mim perca seu destino. Que a inveja seja desfeita no momento em que se forma e que jamais encontre força para avançar. Em nome do Deus Altíssimo, uno minha fé à força celestial destes 3 santos guerreiros. Que suas presenças afastem toda ameaça. Que meu pior inimigo fique diante das próprias intenções, enfrentando o reflexo do que cultiva no próprio coração. Que sua inveja se transforme em aprendizado e jamais encontre alimento. E que eu, por meio da intercessão destes santos, siga minha vida em paz, em segurança, sem carregar nenhum peso oculto lançado pelas sombras. Que o Senhor esteja comigo, e que São Bento, São Miguel e São Jorge estejam sempre ao meu lado, em vigilância e proteção. Venho agora com o coração voltado ao céu, buscando auxílio diante da batalha espiritual que venho enfrentando. Um conflito silencioso, mas intenso, contra aquele que se coloca como meu pior inimigo, não por palavras abertas, mas por atitudes veladas, pensamentos maldosos e ações que tentam atingir aquilo que me cerca. Essa guerra não se trava com armas visíveis, mas com intenções ocultas, desejos de ruína e tramas urdidas na escuridão. Por isso, recorro à proteção celestial, sabendo que nenhum combate supera o poder de Deus, que reina acima de todas as coisas, e que conta com a vigilância dos santos que lutam em nome da luz. São Bento, cuja cruz é um escudo poderoso contra o mal, venha diante de Deus interceder por mim neste momento tão difícil. Há dias em que o peso dessa luta parece se espalhar por todos os lados, como se cada passo fosse vigiado, cada conquista, observada com olhos que não desejam o bem. E mesmo sem palavras ditas, os sinais da intenção maligna se manifestam em acontecimentos inesperados, em presságios estranhos, em obstáculos que surgem sem razão aparente. Que teu exemplo de fidelidade ao Senhor me cubra com proteção constante. Que toda tentativa de aproximação espiritual do mal seja bloqueada. Que nenhuma armadilha arquitetada nas trevas encontre espaço para se realizar. Que os caminhos se mantenham seguros, mesmo que a ameaça insista em se repetir. Que o inimigo sinta o peso da justiça divina quando direciona contra mim seus planos carregados de veneno espiritual. São Miguel Arcanjo, príncipe dos exércitos do céu, defensor dos filhos de Deus contra as forças do abismo, esteja ao meu lado neste combate que se trava além dos sentidos. Cada dia traz consigo desafios que vão além do que os olhos alcançam. Há ciladas que se escondem em palavras aparentemente inocentes. Há tentativas de ruína que se disfarçam em sorrisos, mas carregam veneno em silêncio. Peço que tua presença seja como uma muralha que circunda o meu espírito, impedindo que qualquer dardo lançado por esse inimigo atinja meu coração, minha mente, minha alma. Que a espada que carrega seja sempre luz em meio à sombra. Que teus olhos, voltados para Deus, enxerguem antes de mim tudo aquilo que tenta me atingir por caminhos tortuosos. Que nenhuma interferência oculta, nenhuma invocação mal intencionada, nenhuma carga espiritual dirigida contra mim tenha êxito. Que o poder que vem do céu seja escudo firme diante de qualquer tentativa de destruição. São Jorge, destemido guerreiro, que enfrentou e venceu as armadilhas do mal com coragem e fé, esteja ao meu lado neste combate.
Que tua presença seja força viva diante das ações do inimigo que deseja meu mal. Este conflito não se trava apenas nos atos exteriores, mas nas camadas profundas do espírito, onde o inimigo semeia discórdia, dúvida, medo, desânimo e angústia. Que tua espada abra caminhos seguros por onde eu passar. Que tua coragem me envolva nos momentos em que o medo tenta dominar. Que tua fidelidade a Deus inspire cada passo, para que não haja queda nas armadilhas invisíveis que ele tenta posicionar. Que a armadura espiritual esteja firme sobre mim, sustentada por tua intercessão diante do trono do Altíssimo. Que toda ação maldosa planejada contra mim, por meu pior inimigo, seja estancada ainda na raiz. Que cada tentativa de ataque espiritual, cada desejo oculto de ver minha ruína, se desfaça diante da proteção que vem do céu. Que a maldade que parte do coração dele encontre o espelho da justiça divina. Que os olhos carregados de rancor, que se voltam contra mim, sejam confrontados com a paz que vem do Senhor. Que o ódio, a inveja, o desejo de destruir, que brotam do interior desse inimigo, não encontrem terreno fértil. Que Deus, por meio da vossa intercessão, feche todas as portas que ele tenta abrir contra mim. Que cada pensamento contra minha paz seja estagnado. Que nenhuma oração maldita, nenhum feitiço, nenhum murmúrio lançado em rituais ou pensamentos de ruína encontre direção ou resultado. Nesta guerra espiritual, que não dá trégua, peço por discernimento, para que eu saiba identificar as armadilhas disfarçadas de amizade, para que eu reconheça as intenções escondidas atrás de gestos aparentemente gentis. Que a sabedoria vinda do céu, através da vossa presença constante, me ajude a caminhar com prudência. Que nenhuma palavra dita com falsidade me desvie. Que nenhuma acusação injusta me atinja. Que nenhum plano construído no silêncio das sombras encontre caminho até mim. São Bento, que as palavras da tua medalha sagrada sejam barreira inviolável ao meu redor. Que o mal fuja onde ela estiver. Que o nome de Jesus, exaltado por tua devoção, esteja sempre à frente de tudo. São Miguel, que tua espada continue cortando os laços invisíveis que esse inimigo tenta lançar contra mim. Que os anjos sob teu comando me cerqueiem como soldados fiéis. São Jorge, que tua bravura espiritual esteja ao meu redor como escudo e tua presença afaste toda a negatividade que tenta cercar minha vida. Que o Senhor Deus, Criador dos céus e da terra, que governa com justiça e amor, escute as vozes desses 3 servos fiéis e me proteja de forma plena. Que cada tentativa de confusão, cada energia carregada de maldade, cada provocação espiritual, cada semente de discórdia, seja interceptada antes que produza qualquer consequência. Que o inimigo encontre diante de si o muro da verdade, o peso da justiça divina, o reflexo de tudo aquilo que semeia. Que aprenda, através das próprias intenções, que nenhum bem se constrói com base no mal. Que cada desejo de ver minha queda seja convertido em vazio. Que cada pensamento lançado para me fazer sucumbir encontre apenas silêncio e inutilidade. Que a paz que vem do céu esteja comigo, nos momentos de vigília e também nos momentos de descanso. Que meu nome esteja resguardado contra calúnias, que meus passos estejam seguros diante das investidas ocultas, que minha alma esteja firme, sem brechas, sem medos, sem fraquezas. Que os dias sigam livres das amarras que o inimigo tenta lançar. Que as noites não sejam inquietadas por pensamentos obscuros enviados por ele. Que os caminhos se mantenham iluminados pela presença de Deus, sustentados pela fé que não cede ao terror da escuridão. São Bento, São Miguel e São Jorge, que o céu vos ouça, e que minha alma permaneça intocável diante de tudo aquilo que tenta me alcançar com maldade. Que este combate tenha proteção em todas as direções. Que essa guerra espiritual se encerre sem que nenhuma derrota recaia sobre mim. Que minha vida continue caminhando sob a luz do Altíssimo, sempre guardada pela vossa vigilância. E que meu pior inimigo conheça, diante de Deus, o preço do que planta. Santos guerreiros e fiéis servidores do Altíssimo, venho clamar por vossa intercessão diante de Deus, em meio a uma realidade carregada de intenções ocultas e armadilhas silenciosas.
Há algo oculto agindo contra mim, vindo das mãos e do desejo perverso do meu pior inimigo. Não se trata de conflito comum, mas de algo que transcende o mundo material. Trata-se de obras obscuras, de feitiçarias lançadas com o propósito de atingir minha paz, desestabilizar minha vida, ferir aquilo que construí com dedicação e fé. Há uma carga que foi dirigida contra mim por esse inimigo que não recua em sua maldade. Essa carga não veio de palavras simples, mas de rituais que buscam a destruição de tudo que sou e tenho. Clamo por vossa intercessão, São Bento, cuja devoção é escudo contra toda ação das trevas. A cruz que carrega também o peso do sagrado, que nenhuma sombra ousa ultrapassar. Que tudo que esse inimigo encomendou contra mim se quebre agora, sem deixar rastros. Que nenhuma corrente espiritual gerada por trabalhos de magia negra consiga se manter. Que toda oferenda feita com más intenções, toda invocação contra meu nome, toda entrega nas encruzilhadas das trevas se perca no vazio e não encontre caminho até mim. Que os olhos daqueles que trabalham para o mal não consigam me alcançar. Que cada objeto usado em rituais, cada elemento manipulado em cerimônias secretas, cada palavra lançada no escuro não tenha validade alguma diante da luz de Deus. São Miguel Arcanjo, guerreiro que expulsa os espíritos que se escondem nas trevas, interceda diante do Senhor e proteja a minha vida. O mal não se contenta em atacar o corpo, quer alcançar o espírito, quer minar a fé, quer gerar dúvidas, quer secar o ânimo, quer distorcer a realidade. Mas nenhuma ação ordenada por esse inimigo será bem-sucedida enquanto tua espada estiver apontada contra tudo que deseja me atingir. Que as correntes preparadas por mãos ocultas se quebrem agora, que os caminhos que tentam cruzar para me prejudicar fiquem interditados. Que os espíritos invocados para me prejudicar fiquem sem comando e retornem ao nada de onde vieram. Que toda palavra de maldição lançada contra mim volte ao silêncio. Que nenhum altar erguido contra mim consiga manter sua energia, que nenhuma fumaça ritualística chegue até mim, que nenhuma oferenda permaneça ativa. São Jorge, destemido diante do dragão, cavaleiro que nunca recua diante do mal, venha interceder por mim. A batalha que se trava neste instante não é visível aos olhos de todos, mas é sentida na alma. Há dias em que o ar parece mais denso, em que os pensamentos se tornam pesados, em que o sono é invadido por perturbações, em que as coisas não fluem com naturalidade. Não se trata de azar comum, mas de investida maligna. Que tua presença na minha vida seja como barreira de fé. Que teu escudo me cubra diante dos olhos espirituais desse inimigo, que me procura através de trabalhos feitos com raiva, com desejo de domínio, com intenção de destruição. Que os caminhos por onde transitam os espíritos invocados por ele sejam selados. Que os recados que ele envia por meio de objetos amaldiçoados, palavras escritas, imagens manipuladas, fotos enterradas ou queimadas, se percam. Que as entidades às quais ele recorre para me atingir se deparem com o muro da proteção divina. Que o Senhor, em sua infinita sabedoria e justiça, veja a origem de toda essa maldade. Que a mão dele seja escudo sobre mim, não permitindo que nenhuma maldição encontre terreno fértil. Que meu corpo, minha casa, meus bens, minha mente, meus caminhos, estejam cobertos por sua presença, de modo que não haja brechas para nada que venha do inimigo. Que os trabalhos preparados para quebrar minha saúde, secar meus projetos, abalar minhas relações ou cortar meu sustento, sejam neutralizados. Que a terra onde esses rituais foram feitos se torne estéril. Que o tempo investido por ele e por aqueles que executaram tais magias seja em vão. Que a maldade não encontre eco, nem respaldo, nem continuidade. Não importa se a intenção foi lançada semanas, meses ou anos. Não importa se usaram objetos pessoais, palavras malditas, símbolos, cruzes invertidas, velas, bonecos, cera, sangue, oferendas em mata, encruzilhada ou cemitério. Que nada disso permaneça ativo. Que a raiz dessa maldade se quebre. Que toda energia lançada, toda ordem espiritual de destruição, toda tentativa de invocar entidades para me perseguir, se encerre aqui e agora.
Que a armadura da fé seja constante. Que cada plano que o inimigo traçou nos bastidores da escuridão perca sua sustentação. Que os nomes proferidos por ele em rituais não alcancem resposta. Que nenhuma entidade aceite agir contra mim. Que todos os caminhos de destruição por ele traçados sejam interrompidos. São Bento, São Miguel e São Jorge, que estejam comigo ao acordar e ao adormecer. Que minha casa seja protegida contra olhos maldosos e visitas carregadas de más intenções. Que nenhum objeto amaldiçoado entre onde eu piso. Que minha mesa não receba alimentos carregados de maldade. Que nenhuma palavra, mesmo dita com sorrisos, consiga se esconder-se carregada de desejo de queda. Que minha vida siga com luz, mesmo que tentem me cercar com escuridão. Que meus passos não hesitem diante das pedras colocadas por ele. Que meus pensamentos estejam limpos. Que meus caminhos estejam guardados. Que o ambiente onde trabalho, vivo, descanso, sonhe e atue seja preservado. Que nenhuma presença negativa consiga permanecer ao meu redor. Que todo feitiço já feito ou em preparo seja agora anulado. Que toda tentativa futura já nasça sem força. Que o medo e a maldade não encontrem casa onde eu esteja. Que os portais que o inimigo tenta abrir para tocar minha alma se mantenham fechados. Que o Senhor, em sua soberania, me guarde como filho fiel. Que os santos guerreiros estejam prontos para impedir qualquer novo ataque. Que o espírito de destruição que esse inimigo tenta liberar contra mim se veja sem direção. Que cada passo dele na tentativa de me atingir seja acompanhado pelos olhos da justiça divina. Que a mentira não prospere. Que o engano não avance. Que a inveja não consiga se aproximar. Que toda falsidade que ele utiliza como estratégia seja desmascarada. Que São Bento quebre os grilhões que tentaram colocar ao meu redor. Que São Miguel feche as portas que o inimigo tenta abrir no mundo espiritual. Que São Jorge avance à frente do meu caminho, expulsando toda sombra. Que nenhum espírito enviado para causar tormento permaneça. Que todo peso lançado contra meus ombros desapareça. Que toda amarra que tenta paralisar minha vida se desfaça. Que o céu esteja aberto sobre mim, mas o mal seja mantido distante. Que todo o trabalho encomendado contra mim esteja agora desfeito, sem vestígios, sem retorno, sem poder. Que eu permaneça livre daquilo que meu pior inimigo preparou, protegido por Deus e pelos santos que lutam pela verdade. Nesta prece venho invocar com fé a vossa presença diante de Deus, na certeza de que os olhos do Altíssimo contemplam cada passo que dou e conhecem cada situação que me cerca. Sabe o Senhor o quanto certas presenças e atmosferas parecem pesar ao redor, como se houvesse algo no ar tentando puxar para baixo tudo que deveria seguir com leveza. Há uma névoa que insiste em pairar sobre mim, como se existisse uma resistência espiritual agindo de maneira invisível, mas profundamente sentida no dia a dia, nas decisões, nos ambientes e até nos pensamentos. Nesta realidade, onde nem tudo é visível, sei que há influências que não partem do céu. Existem olhos que me olham com inveja, bocas que sussurram palavras secas, mentes que desejam que os caminhos se fechem. Há uma insistência do mal em tentar se aproximar, trazendo cansaço onde deveria haver ânimo, atraso onde deveria haver fluidez, inquietude onde deveria haver tranquilidade. Esses sinais não são meras coincidências, pois carrego dentro de mim a consciência de que o espiritual se manifesta também naquilo que parece corriqueiro. E é por isso que elevo esta oração com confiança, buscando o auxílio dos santos que combatem todo tipo de laço invisível. São Bento, cuja proteção é símbolo contra toda a artimanha das trevas, estende tua presença onde os olhos não alcançam. Que todos os objetos, palavras, pensamentos ou sentimentos carregados de negatividade que tenham sido lançados contra mim sejam agora neutralizados. Que nenhuma energia distorcida permaneça ao meu redor. Que tudo aquilo que foi direcionado com a intenção de atrapalhar, confundir, fazer adoecer ou paralisar se perca, sem conseguir manter influência. Que meu corpo não absorva o que não vem de Deus. Que minha mente não fique presa em pensamentos que não condizem com a paz que vem do céu.
Que minhas emoções não sejam dominadas por sensações que não nascem da verdade, mas da maldade camuflada. São Miguel Arcanjo, guerreiro de Deus, príncipe dos exércitos celestes, ergue tua espada espiritual diante de toda e qualquer energia que tenta se aproximar. Que os lugares por onde passo fiquem selados por tua presença. Que minha casa, meus objetos, minhas roupas, meus caminhos, meu local de trabalho, fiquem cercados por tua luz. Que nenhuma palavra negativa dita contra mim se mantenha. Que nenhuma intenção disfarçada de gentileza tenha espaço para agir. Que os ambientes onde circulo fiquem blindados contra olhares pesados, presenças disfarçadas de boas intenções e energias que drenam. Que tudo que não pertence ao Senhor seja rejeitado pelo próprio ambiente ao meu redor. São Jorge, cavaleiro da fé, aquele que enfrentou o dragão com coragem, caminha à frente abrindo passagem e limpando os rastros deixados por qualquer presença maligna. Que tua espada espiritual corte todo o laço que foi criado por inveja, rancor, falsidade ou manipulação. Que os pensamentos que não são meus, mas tentam se infiltrar como se fossem, sejam agora silenciados. Que o olhar espiritual dos inimigos se torne incapaz de me atingir. Que todo plano que visa atrasar minha vida, desacelerar meus planos, bloquear meus sentimentos ou confundir meus propósitos fique sem sustentação. Que os nomes citados com raiva não encontrem eco. Que os desejos contrários ao bem não encontrem caminho. Que nenhum objeto consagrado em rituais com más intenções me toque. Que nenhuma fotografia usada com fins de manipulação alcance efeito. Que nenhum alimento carregado com segundas intenções entre em meu corpo. Que nenhuma música, imagem, cheiro ou som, usado para abrir portas espirituais ao mal, permaneça perto de mim. Que os espelhos espirituais que tentam me observar sejam quebrados. Que as armadilhas feitas para me enfraquecer espiritualmente percam sua função. Que as palavras lançadas em conversas, mensagens ou pensamentos que tentam criar dúvida, desânimo ou caos em mim, sejam desativadas. Que os ambientes em que circulo deixem de ser território aberto para essas influências. Que toda energia que me acompanha sem permissão seja retirada por mãos celestiais. Que meu nome seja purificado de toda maldade que o tentaram associar. Que os ventos que trazem desequilíbrio sejam desviados. Que os lugares que frequentar tenham a presença do divino ao meu redor. Que minha sombra não carregue nada que não seja luz. Que os espelhos da alma se limpem para refletir apenas a verdade do Deus vivo. Que o som da minha voz não seja contaminado por palavras que não condizem com o céu. Que os caminhos que o inimigo tenta usar para se aproximar se fechem completamente. Que o Senhor, com seu poder absoluto, enxergue cada detalhe oculto da realidade que me cerca. Que os santos guerreiros estejam a postos, não apenas em momentos de dor, mas também quando o mal tenta se disfarçar de neutralidade. Que nenhuma distração sirva como brecha. Que nenhuma dúvida abra espaço para confusão. Que o cansaço espiritual causado pelas influências negativas desapareça. Que cada pensamento sem sentido, cada peso sem causa, cada dor sem explicação, cada bloqueio inexplicável, seja vencido pela presença divina. São Bento, São Miguel e São Jorge, intercedam para que tudo que chega com intenção de contaminar a alma, atrasar o tempo, escurecer o discernimento, seja levado para longe. Que toda distração que esconde armadilha seja eliminada. Que toda energia que carrega os desejos ocultos do inimigo perca sua ligação comigo. Que eu seja guardado do que é lançado à noite, das palavras que rodam no silêncio, dos olhares que nada dizem, mas tudo desejam contra. Que os lugares que frequentar não guardem rastros de minha presença para que o mal não os use. Que os sonhos não sejam canais de confusão, mas caminhos de descanso verdadeiro. Que meu corpo durma em paz, minha mente se aquiete, e meu espírito esteja blindado contra invasões. Que todo instrumento usado para atrair, prender ou fazer adoecer, perca sua utilidade. Que todo nome usado em encantamentos, simpatias, feitiçarias, seja desligado de mim. Que toda oferenda feita em cruzamentos, mata,
beira de rio ou cemitério, com minha intenção, não surta efeito. Que toda energia que permanece no tempo com o objetivo de agir futuramente seja agora quebrada. Que minha história siga sem amarras do passado, sem manipulações do presente e sem armadilhas no futuro. Que o céu derrame luz onde o inimigo tenta esconder trevas. Que o mal não encontre mais um segundo sequer de espaço ao meu redor. Que a paz se estabeleça não por ausência de batalha, mas porque o mal já não tem onde se firmar. Que as influências que causam confusão, instabilidade, ruído, estejam agora afastadas. Que o meu nome, minha presença e meus caminhos estejam selados pelo bem. Que a verdade de Deus prevaleça, que a intercessão dos santos seja constante, e que nenhuma influência contrária ao céu tenha poder sobre minha vida. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.